A gente tá aqui de novo no store cheio de caixa, só que eu vou ter que sair um pouquinho. Eu prometi pro Portuga que eu ia buscar comida pra ele. Bom, agora eu que estou no comando desse storage aqui, porque o Edu foi buscar comida pra mim, que ele prometeu, né? Falou que ia buscar um Five Guys. E agora eu tô só esperando e matando minha curiosidade. Bom, o Portuga tá querendo um Five Guys, eu só não sei na onde eu vou encontrar um Five Guys aqui perto. Mas enquanto isso, eles estão lá em cima abrindo as caixas e eu deixei ele no comando do vídeo. O Portuga é meio emocionado, tá? Certeza que ele deve estar se achando nesse momento. Olha aqui, se for aquelas porcelanas chinesas que o pessoal paga a grana, isso aqui vale grana. Então, provavelmente aqui tá a coleção toda, né? Porque tá bem cuidado, tava escrito não sei o que chinesa ali, ó. Só abrir mais um, só pra ver. E é provavelmente cocô frágil aqui. É. Ui, esse daqui tem um desses daqui ali também, tá? Aquela caixa de fralda ali, ó. Dá pra vender isso aí. Dá pra vender. Isso aqui é caro. Tem muita caixa aqui ainda, a gente tá nem na metade, só abriu um espaço aqui, outro espacinho ali. Vamos continuar abrindo. Pra quem não sabe, então, essa é a parte 2 do Storage Abandonado que a gente comprou. Já fiz um, só que, tipo, não deu pra terminar no mesmo vídeo, senão ia ficar muito grande. Nesse exato momento eu tô aqui, o caminhão do U-Haul tá aqui na nossa frente e tem um cara entrando de BMW aqui dentro, velho. E uma caminhonete atrás. Só elite aqui nesse storage, tá? Só elite. O portão nesse exato momento está fechando e ele vai fechar permanentemente às 10 horas da noite. Nesse exato momento aqui não parece, mas já são 7h30 da noite. Flórida é meio bugada mesmo, ela começa a escurecer um pouquinho mais tarde. Então a gente tem que correr com esse storage, porque senão a gente não vai conseguir finalizar tudo não. Vou lá pegar comida pra ele. Bora então. Enquanto isso, vamos ver o que o Portuga tá fazendo lá dentro, se ele tá conseguindo gravar certinho. Essa caixa você abriu, essas daqui? Pra essa daí não. Não, essa aqui, vou deixar aqui. Tem que ver o que tem aqui dentro. Nossa, mais coisa de Natal. Umas bolas. Engraçado que tem bola, tem coisa que ela nem abriu. Eu acho que ela vende. Ou ela comprou, foi comprando, juntando aquelas pessoas que gostam de Natal. Sempre tem umas coisas assim mais emperequitadas dentro de umas caixas bonitas, né? Sim, coisas de Natal. Nossa, essa tá velha, hein? Que provavelmente tá. Também é, mas eu vou. Louco, olha isso aqui, Leto. Caramba, coisa de beisebol. Ui, sempre quis ver um desse aqui na minha mão. Como é que coloca a mão aqui dentro? Olha que louco aquela luva que eles pegam a bola. É, esse daí é o que fica pra receber o que o pra cara pegar? Taca. É. Uhum. Aí essa daqui é a normal. Ah, é luva de criança. Que maneiro, velho. Caixa de tênis. Será que tem uma bola de beisebol aqui dentro? Pode ser que tenha. É coisa de criança que devia estar na casa da avó. Ó, pra quem queria blusa de frio. Deixa eu ter que ver no fundo aqui agora. Sabe, tem alguma coisa aqui? Não, tá muito bem organizadinho. Ah, que triste, velho. Nem pra ter uma bola de beisebol aqui, eu nunca vi uma na mão. Triste. Mas tem uma luva maneira aqui, tá? Não sei como que é o nome disso daí. É luva. É luva mesmo? É luva mesmo. E tem o chapéu aqui do menino do One Piece, ó. Tem uma flor roxa. O Mugiwara. Isso aqui, deixa eu ver. Eu tava abrindo na hora que você encontrou as luvas ali. Nossa, mais coisa de Natal, velho. Olha isso aqui. Caramba, olha o preço que tá aqui. 65 dólares, mano. Olha aqui o preço desse aqui, 40 dólares, mano. Uma bola bonita, tá? Ó, achamos outra caixa de Natal, coisa da Swarovski de novo. Ó, esse aqui é pesado. Ah, é? Ó, então, é sempre essas coisas da Swarovski, é tudo esse negócio de vidro, né? Não é vidro, é tipo um cristal, né? É. Caramba. Esse aqui também. Ela compra tudo na Menses, ó. Essa daqui é 29. Essa coisa é tudo cara, velho. 2008, Natal de 2008. Olha isso aqui, o Papai Noel. De vidro também. Só coisa cara. Esse negócio vem até com um recibo, velho. Olha isso. Mano, é uma pessoa que gostava do Natal. Porque olha o tanto de coisa de Natal que tem. A gente já viu Natal de 2000, 2008, 2015, 2017. Tem muita coisa de Natal aqui, velho. Se a gente não encontrar de 2022, a gente já sabe, né, o que aconteceu. Ela foi com o Papai Noel em 2017. É, foi. Olha, mano, tem muita coisa nova, velho, que ela nem usou. As bolas tudo nova. E esse aqui? Esse aqui tá até velho. Tem muita coisa nova que ela nem chegou a usar. Caramba! Que alguém coloca na porta, tá ligado? É, aquelas guirlandas, ó. Vem até na caixa redonda. Pô, essa daqui é braba. Olha o que eu achei. Tô, tira essa daqui, vamos pegar essa daqui. Eita! Parece um baú, né? Parece. Fotos. Nem adianta mostrar, né? Nossa, podia achar uns dólares aqui, né? Mano, eles gostam de guardar as carteiras antigas, velhas também, né? Gosta. Que isso? Ah, mais fotos. Fotos. Nossa, achei só um bolso de foto, eu acho, isso aqui.
tem nenhum doleta aqui, não. Não, infelizmente. O que, que é isso? The Bank of Korea. Da Coreia. É, ó, tá grampeada dentro do negócio, ó. Talvez valha alguma coisa. Guardar junto com o meu dinheirinho aqui do meu bolso. Deixa separado aí, que talvez seja interessante. É, só um baú de fotos, só. Vamos ver o que, que tem por aqui. Nada, tirando a moeda da Coreia. Abre isso aqui. Sempre me dá medo de quando abre esses negócios. Que parece, vai que tem um corpo aqui dentro. Eu acho que não, muito leve não ter pegado. Tá só os ossos, só. Caraca, mano, é mais enfeite de Natal, mano. Ó, rapaziada. O que mais tem é coisa de Natal. Nossa, tem muita coisa de Natal, né? A gente já tá tirando os restantes. A maioria das coisas que a gente tirou lá de dentro, tipo, foi coisa de Natal. Parece que a mulher adorava o Natal. E tem coisa que, tipo, pagou 60, 70 dólares. Tem coisa de Swarovski ali, tudo de tipo cristal, né? Sim. Se fala cristal de Swarovski, né? É. É, e aquelas coisas é cara, tá? Estamos tentando abrir as caixas. Michael, isso aqui é provavelmente é árvore de Natal. Tem ali uma árvore de Natal naquele negócio azul, nesse negócio verde aqui. E tem mais coisa de Natal aqui. A maioria do storage é de Natal, né? O storage é de Natal? Sim, a maioria das coisas é coisa de Natal. Se o Edu quisesse montar um negócio de Natal, ele podia montar a casa dele. Nossa, dava pra ele enfeitar a casa dele todinha de coisa de Natal. Frente e verso. Olha, é tudo coisa nova, tá? Não é coisa velha, não, ó. Não, nem abriu. Tem coisa que não tá nem aberto. Deve ser aquelas pessoas que todo ano compra coisa nova. Nunca fica repetindo, sabe? Exatamente. Ah, tá vendo? É bola nova, velho. Que bizarro. Só que esse aqui é aquele tipo de louças enfeite, sabe? Sim. Eles embalam. Olha, eles embalam certinho essas coisas que quebra, que é justamente que era pra guardar e não quebrar. Ó, a gente achou outras caixas ali, que eu falei, ah, vamos abrir pra ver o que, que é, mas é coisa de Natal ainda. Enfeite de Natal também. Provavelmente o de baixo aqui deve ser a mesma coisa, o mesmo estilo de enfeite. Mas eu vou abrir porque eu sou curioso, né? Mas é, já não tem. Tá vendo? Um tênis do Homem-Aranha. Infantil. Parece uma touca do Hot Wheels. Ah, não. Hot Wheels Caveira. Que isso? Cheiro do celular. Ah, um espelho. Cuidado quebrar. É, tem um livro aqui embaixo. Nossa. Infantil. Guarda uns livros velhos assim. O que é isso aqui? Caramba, coisa de Olimpíada. Ah, é selo. Caramba, é selo antigo, velho. Que da hora. Será que vale dinheiro? Não sei. Pra tá guardado assim, pode ser que vale, hein? Olha lá, é selo de colocar em carta antigamente, lembra? Sim. Poxa, vou deixar separado, hein? Deixa separado. Acho que é a Bíblia. É Bíblia isso aí? É Bíblia. É. O mesmo livro, não é nada. A última agora. É, já que esse aqui não é de Natal, então provavelmente a outra talvez não seja. Vamos ver. Ah, essa é de Natal. Essa é. As arvorezinhas. Mais pinheirinho. Isso não sei o que é. Coisa de Natal. É, mas essa é de Natal. O Natal. Isso aqui é flor, isso aqui já não é de Natal, mas é flor. Nossa, tá fedendo, deve ser antiga. Deve ser do enterro da véia. Fizeram o enterro dela e trouxeram as flores de lembrança de recordação. Aqui provavelmente é coisa, só coisa antiga. Bonequinha antiga. Deve ser alguma coisa de recordação de uma pessoa, sei lá, quando era criança. Isso aqui tá pesado, hein? Tá, poxa. O que é isso? Ah, todo? Lona? Ah, aquelas lona de cobrir coisa. De cobrir madeira, de cobrir uns negócios. Nossa, o cheiro tá ruim aqui também. Eita, tem uns negócios aqui embaixo, hein? Nossa, olha, telefone antigo. Ou é aquele negócio só de... É de campainha. É de campainha. Ó, tem querosene. Nossa, fedendo aqui também, tá? Que é isso? Sei lá, uma caixa de ferro. Umas ferramentas. É, provavelmente essas coisas de cobrir negócio embaixo, que tá cheio de lona aqui, ó, de ficar cobrindo... É, deve ser caixa de, uma caixinha de ferramenta. É. Algo diferente que não seja de Natal. É. Essa aqui é flor, não sei o que é essa caixa de baixo. É, essa aqui é a mesma caixa de flor que eu encontrei ali na frente, que é o flor. Não é nem de flor de verdade, flor de plástico. Essa aqui vai abrir. Tá leve. Parece que não tem nada aqui dentro. Ah, poxa. Oxi, sapato? Sapato da véia. Caixa com vários sapatos dentro. Tudo sapatinho desse estilo, ó. Que raiz a pessoa guarda sapato assim? Esse não tem nada, mas tudo Natal esses dois. Natal? É. Caramba, outra árvore. Outra árvore. Cristal champanhe, tá escrito aqui. Isso aqui é de cristal mesmo? Caramba, tô achando que isso aqui é aqueles de cristal mesmo, tá? Uia. Uia, cristal mesmo, tá? Ó. É cristal de verdade isso aqui, velho. Eu vou deixar aqui de lado, porque eu realmente não sei se isso daqui vale dinheiro. Ó, tem essa daqui que tá pesada pra um caralho. Vamos ver. Nossa, tá pesada ainda, hein? Extremely heavy. Extremely heavy. E frágil, deve ser coisa que quebra. Só do jeito que tá embalado, já dá pra imaginar, mas vamos ver. Nossa, pior que essas coisas é cara, velho. Esses negócios são caros. Nossa, isso aqui tem que deixar de lado, isso aqui vale dinheiro, tá? Essas louças é tudo cara. Tá meio trincado também, né? Tem que ver isso. É um receptor de antena?
Ah, da AT&T. Ah, era aquele que a gente achou o controle agora no começo. É. Aqui, ó. Direct TV. É de TV. Sky Gato. Caramba, tem até o negócio de internet conectar aqui atrás. Aí tem outro aqui. O que, que é isso? É de... Esse é o modem. Esse é o modem. Modem, as tomadas e uma... Nossa, eles colocaram até as tomadas junto aqui. É, as coisas assim. Eles têm TV também a cabo, isso aqui? Eu acho que é. Crystal Wine. Deve ser coisa de... É, deve ser... É, beber vinho. Caramba! Mano, isso aqui era gente rica, tá? É cristal? Esse negócio vale uma nota, velho. Tem que saber quem que vai comprar também, mas que vale dinheiro, vale? Ah, vende por uns 50 dólares. Nossa, pegar o que pegar. Aí os caras falam, tá louco, vender por 50 dólares, isso aqui vale 300, 500. Mas como a gente não sabe, né? É, vai por 50 mesmo. Ó, eu queria abrir aquela caixa ali, ó. Isso aqui, né? Então, mas não tá, abre. Tá fechado? Tá fechado, ó. Puxa pra você ver. Fechado com a chave. Nossa, pior que a chave não, deve estar... Mas não sei nem qual que é a chave. Ou provavelmente a chave não tá aqui também, né? Não tá, não, mas onde que enfia a chave? Não vi onde que tem. Ali em cima. Isso é um quadro? Quadro. A pessoa deve gostar desse quadro aqui, tá? Porque tá em volta até de um... Deixa aí que pode valer dinheiro o quadro. Pior que é, né? Agora vou ter que abrir pra ver o que é. É de Natal, quer ver? Pior que parece. É um quadro de Natal. Ah, é tipo um quadro bordado de Natal, ó. Sim. Se vale dinheiro, talvez seja só valor sentimental. Sim, mas então vale alguma coisa. É, pra estar ali. É possível que a gente não vai achar uns dólares aqui. Uns tênis de marca. Renan, não vai achar nada disso aí, não. Meu Deus. Um vaso? Uns vasos, assim, meio estranho. Parece daquele cara que pinta coisa abstrata. É, eu só queria abrir aquilo ali pra ver se tem alguma coisa dentro. Pior que eu também, aí eu fico curioso pra ver. E aqui, o que tem aqui dentro? Uma árvore, com certeza. É árvore mesmo. Aqui, ó. Nem adianta mostrar, é uma árvore. Eu quero abrir aquele ali, ó. Aquele ali é interessante. E aí tem os outros que são da China aqui. Com certeza é coisa de vidro. Eu puxando aquele negócio ali que você mostrou, parece que tem uns documentos, sabe? Uns papel. Dinheiro. Pode ser. Mas não achou dinheiro. Você não achou os donos, achou os dinheiro velho, antigo. Árvore de Natal. Pior que isso aqui tá pesado. Isso é Natal? Uia, Barbies. Ui, tá novinha, tá? Se tiver uma criança aqui que gosta, ó. Caramba, é as Barbie antigas ainda. Que maneiro. Olha lá, aquelas Barbie de Olimpíadas. Que da hora. Eu acho que ela dança. Deixa eu abrir pra ver. Olimpíadas dos Estados Unidos. Eu não sei quando foi, mas é antiga. A Barbie é aquelas Barbie dançarina lá de... Ah, acho que não tem pilha, mano. Caramba, tá zero, tá? Ô, eu acho melhor deixar isso aqui guardado. Eu acho que é caro uma boneca dessa aqui. É antiga e tá nova. Ó, isso aqui é legal, Leco. Caraca, que louca. Aqui. Ô, eu acho que vou deixar isso aqui guardado, hein? E esse aqui? É o mais antigo, ó. Porque tem a coleção da Disney, ó. Esse VHS, velho. Pocahontas, Free Willy 3. Ó, Aladdin. Aladdin. Outro do Peter Pan. Mulan, Pocahontas. Ah, Bela e a Fera. Caramba. E eu também tenho mó dó de jogar essas coisas fora. Tem coisa aqui, hein? Sim. Ó, tá chegando finalmente. Não consegue abrir isso aqui. Isso aqui não abre. Ó. Tá trancado. Acho que tem chave aqui. É, mas normalmente quando eles fazem esse negócio de chave, eles não deixam a chave junto, né? Eles ficam com ela. Ah, o negócio é meter outra chave de fenda ali e abrir. É, porque, ó, eu puxando aqui, ó. Ó, ele abre um pouco, tá vendo? Aí dá pra ver que tem, tipo, uns papéis ali dentro, mano. Não é burro, hein? Ai, caramba. Spectrum, o que, que é isso? É documento, eu acho. Ah, deve ser de coisa de documento, de pagar, mesmas coisas. Tá? Nossa, eles guardam tudo, hein? Ah, poxa, quase virou o negócio aqui, socorro. O que, que é isso? É só documento de... Um dia a dia. Juro pra você que eu olharia isso aqui um por um pra ver se não tem uns dinheiros escondidos. Pensou? Tem grana? Vai saber nesse no meio desse. Um envelope desse tem que ter tipo um bolo de dinheiro guardado? Pode acontecer, né? E a gente passa batido e não abre. Se viesse. Tem coisa. Vamos explorar pra ver o que tem aqui. Ó, livro de receita. Eita porra, essa tá pesada. Nossa, livro de receita, até de fruto do mar. Nossa, tem um monte de bichinho. Será que ela pegava nas maquininhas também? Vários. Bichinho pequenininho. Parece que é daquelas maquininhas de Crane Machine. Mais coisa de Natal. Agora só coisa de China. Não tem mais nada interessante. Bolas de Natal. Bolas de Natal. Mais presépios. Presépio? Não, casinha. Só coisa de Natal agora. Ó, tem mais coisa de presépio aqui. Caramba, imagina qual era a casa desse povo. Eu acho que comprava tudo novo, sabia? Marques Waterford. Aí vai ver um negócio caro aqui. Se é caro, não sei, mas é bonito e pesado. Eu ia falar, esse seria um típico de coisa que eu pegaria pra mim, mas não. Tá tudo enferrujada, suja.
geladeira. É, já tem basicamente os negócios de Natal aqui. Caramba, por que será que eles guardam as coisas assim, né? É tão baratinho aqui. Mano, o que mais tem é coisa de Natal aqui nesse negócio. Mais tem é coisa de Natal. Olha o tanto de negócio que colocar na porta. Mano, quando não é enfeite de Natal, é livros de Natal. De comida de Natal. Mano, essa velha levava a sério o negócio de Natal. Puxa, velho. Ou todo ano acho que ela comprava um negócio desse aqui pra colocar na porta, velho. Ou a casa dela era uma mansão, né? Só pode. Eu jurava que era só papel. Toque, caiu seco. Mas não quebrou. Nossa, que estranho. É uma xícara muito doida. Zibu, será que é tudo desse jeito? No meu prato. Olha que estranho. O prato é assim mesmo. Mas, ó, você olhando, parece que ele é sujo. É, mas não é não. É o desenho dele que deixa ele meio... uma cor esquisita. Mas, ó, coisa de Natal, coisa de Natal, coisa de Natal. E o resto ali provavelmente é louça, né? Porque tá dizendo... China, alguma coisa assim. Tem uma caixa da China, duas, três, quatro, cinco. Olha, mais uma caixa de louça, mais caixa da China, China, China. E umas Swarovski ali, segundo o Leco. Portão abriu com sucesso. Vamos buscar o Five Guys do garoto. Gente, eu tô fazendo essas experiências novas com storage pra ver se vocês curtem, tá ligado? Fazendo uns estilos diferentes, deixando a galera abrir, chamando uns amigos meus, fazendo uma versão um pouco mais longa. E tudo isso graças ao nosso patrocinador oficial, Blaze. É ele que tá ajudando a gente a fazer tudo isso, porque ele tem que pagar pra comprar o storage. Então, às vezes não sai nada, às vezes não dá lucro, mas pelo menos a gente conseguiu aí um patrocínio no vídeo. Esse vídeo aqui, vocês sabem, né? Patrocinado pela Blaze, o site onde você pode jogar e ganhar dinheiro ou perder, tá, gente? É uma plataforma de cassino, então depende muito da sua sorte. Pra jogar no site tem que ser maior de idade, não tem como. Hoje eu vou jogar com vocês aqui o Crash, mas antes de tudo, caso você não tenha uma conta na Blaze e for criar, use o meu código que tá aparecendo aqui na tela pra você ganhar um bônus de até R$1.000 e 40 rodadas grátis. Vamos de Crash hoje, né? Aquele joguinho que sobe, né? Multiplica o dinheiro daquele jeito. Pode ser que dê bom hoje, tá ligado? Pode ser que dê muito bom, mas a banca tá baixa, a banca não tá muito legal não. Vamos jogando na caldela mesmo, daquele jeito. Bora! Hoje a gente vai de Crash, aquele joguinho que a gente gosta, com R$200. Mano, vamos de 200 em 200, tá ligado? O gráfico tá crashando ali pra caramba, daqui a pouco vai levar a gente pras alturas, então o duzentinho vai rolar. Eita, não cliquei. Duzentinho vai rolar, tá ligado? Se chegar a 10x, moleque, eu já vou estar felizão da vida. Então tem que dar sorte, mas se crashar antes a gente perde, então tem que ter ciência que pode perder, né? Eu sempre falo isso pra vocês. Vamos lá, duzentinho, tá indo, tá em 500 já. Sobe mais um pouquinho, por favor, mais um pouquinho, que daí eu paro. 600, ok, já é uma grana legal, já é uma grana interessante, ó, R$800. Mais um pouquinho, a gente tá indo pra 1.000, eu falei pra vocês, gente. Quando dá um monte de preto assim, ó, um monte de 1x, o bagulho vai subir. Eu só preciso saber agora se eu paro ou se eu continuo. Ai, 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 10x, 10x, tá bom, tá perfeito. Ai, caramba, pensei que tinha cachado, mas não cachou não, eu ia ficar... triste se tivesse crashado. Mas, ó, conseguimos aí, ó, R$2.168. Tem um quebradinho ali pra gente brincar ainda. Eu podia parar aqui? Podia. Mas tem um quebradinho pra gente brincar. O quebradinho é o mais gostoso de brincar, ó. R$68. Vamos colocar aqui e ver o que a gente consegue com R$68. Pode ser que crashe antes, porque acabou de dar 26? Pode ser. Mas pode ser que a gente ganhe também bastante aqui, ó, com R$68. Tá dobrando quase. Só que tá muito devagar esse gráfico. Quando tá devagar, eu fico preocupado. 3x. Eu vou parar no 3x ali, que eu tô com um pouquinho de medo. 3x, não. 4x? Não sei. Opa, 4x. Tá perfeito. Ó, tá perfeito. R$286 é o que a gente fez ali com 68. Já deu pra dobrar a nossa banca. Tô feliz. Deu sorte hoje no Crash, mas eu gosto pra caramba de jogar o Crash, então... tá valendo. Se eu tivesse perdido, eu ia estar feliz, porque é mais pra diversão aqui mesmo, tá ligado, gente? Você tem que colocar a grana que você quer pra se divertir, pra apostar, e vai que você consegue ganhar mais do que você colocou. Então é isso, pra jogar na Blaze é só fazer um depósito usando boleto, cartão ou Pix. O Pix é a forma mais rápida e a retirada pelo Pix também é muito rápida, tá? Agora você consegue depositar até R$1 pra começar a jogar na Blaze, então boa sorte pra todos que forem jogar e não se esqueça, usa o meu código aí que tá aparecendo na tela, vai me ajudar pra caramba. É nóis, boa sorte. Obrigado. Fui. Eu dei muita sorte, eu tava olhando aqui no GPS, tem um Five Guys a exatamente 11 minutos daqui onde que eu tô. Então eu vou lá pegar o Five Guys, mas eu não posso pensar somente no Portuga, né? Tem que pensar no Christopher que tá lá descarregando, tá trabalhando, tá ligado? No Leco que tá lá também sem água, sem
combustível. Temos que pensar em todo mundo, então eu vou tentar pegar uma parada assim que todo mundo possa comer. Porque o Leco faz dieta, o Portuga gosta de tudo, né? O molho tudo. O Christopher, ele come qualquer coisa também, igual o Portuga. Então, vamos ter que pensar em todo mundo, vou comprar pra todo mundo já. Vamos lá, o dinheiro que a gente ganha. Five Guys encontrado com sucesso. Eu tô aqui num lugar que eu já vim já, e eu não sabia. Esse Five Guys aqui fica em Altamonte, que é uma cidadezinha aqui do lado de Orlando, onde simplesmente é um shopping com uma máquina de cartinha de Pokémon. Eu já vim aqui antes. Eu lembro. Eu, o Christopher e o Michael aqui comer esse Five Guys. Tá começando a ficar de noite. Eu espero do fundo do coração que o Portuga esteja conseguindo gravar certinho lá, gente. Eu tô com muito medo, porque normalmente eu tô lá em cima, né? Mas eu acho que ele vai tirar de letra, porque tô com a comida dele, né? Agora eu tô preocupado. Será que o microfone tá funcionando? Será que ele tá gravando com o celular? A segunda câmera? Tô preocupado. Ai. Mas vamos voltar, porque tá um pouquinho de trânsito. Made in Germany, tá? Maciço. Ó. Eu não sei o que é isso, mas é pesado e bonito. Deve ser caro. E é de vidro puro. Aham, é dessa marca aqui, ó. Olha lá. Marquise by Waterford. Spark. Deve ser caro, velho. Tá novinho, tá? Eu acho que ela nem usou isso aqui. Aqui, ó. Tá até com a etiqueta. Não, não usou mesmo. Mas, ó. China. Carrinho de bebê. E várias coisas escrito China. A gente não conseguiu achar nada de dinheiro. Basicamente é só louça, o resto. Será que é aquela louça? Ah, é tudo China, né? É. O que tem aqui dentro? Outra guirlanda. Essa mulher é doida por esse bagulho, velho. Não pode. Isso aqui parece interessante, hein? Ou não. Que é isso? Fralda de cachorro? Ah, não. Fralda de cachorro. É, tá. É pra cachorro fazer cocô e é xixi, né? É. É tipo panelinha pra você colocar comida. É. Sabe, de esquentar? Sim, aqueles bagulho de camping. Ó, depois de uma hora abrindo aqui, a gente encontrou um que não é... Que não de Natal, é, né? Não é de Natal. Ou pode ser usado pra Natal também, que isso aqui não é de inchar as coisas? É. Mas, ó, tem um Uno ali, tem um baralho de carta. O que é isso aqui? Parece aquelas coisas de cassino? É, daquelas coisas pra jogar pôquer. Ah, não. Achei que era... É ficha. Nem tem... pra ser os de verdade, né? Que vale dinheiro. Tem dominó. Tem vários jogos antigos aqui, né? Ah, aquele lá que você vai... Nossa, chama Jenga isso? É, Jenga. É aquele que você vai tirando as pecinhas e não pode esse mesmo. Cair, né? Um Uno fechado. Tem um Uno fechado do Hogwarts, mano. Não, agora vou ter que abrir pra ver. Quem que é aquele ali da Sony ali, ó? Esse aqui, ó, da Sony. Nossa! Nossa senhora, é um rádio antigo, velho. Ui, tá novinho. Ó. Ah, é aqueles de bateria, ó. Sim, é antigaço. Nossa, tem a M. Você escolhe o AM FM aqui atrás. Caraca, que doideira. Isso é um jogo antigo, isso? Eu acho que é. Meu Deus. Tem um monte de pino lá dentro também, eu não sei nem o que que é isso. Não faço nem ideia pra que que serve. São vários joguinhos, na verdade, ó. Na lata aqui. Se alguém souber o que que é isso aqui, nos avise. Dominó? Dominó. Oita, completinho novo, hein? Mais um baralho. É, ela era negócio de design, não. Tem até as paletas de cor, ó. Sim. Os joguinhos antigos e o rádio. Não sei se vale alguma coisa daqui, mas tá novinho. E o resto ali, ó, tudo China. Aí daqui a pouco aparece alguém nos comentários e falou, tá doido, você tá jogando um rádio aí que vale mil dólares aí. Mil dólares aí. Tirou da caixa, que tinha até a caixa aqui, aparentemente original do negócio, né? É, da Sony. Esse aqui eu tenho que abrir pra ver. Caraca, que da hora. Eu nem sei jogar o Uno, mas é bonitinho. Tem as imagens. Poxa, como é que joga isso? Ah, tá. É por número. Caramba, que da hora, bonito, velho. Será que é antigo? Acho que não, né? Porque o Uno não é tão antigo assim. Eu tava abrindo ali só pra ver se realmente é mais uma coisa, mas as caixas que tem ali é tudo de louça. Tudo de louça. Provavelmente a mãe dele, acho que morreu, porque tá tudo escrito assim, bones, não sei o quê. Aí, coisas do dia a dia, não sei o quê. Tudo prato, louça, antiga, mais nada. E tem um carrinho de bebê, né? Não é, é bebê conforto que chama isso, né? É bebê conforto. É, mais nada. Tá, poxa, tem negócio aqui de... Que é isso? Tinha um inalador, não é? É. É, mas de interessante não tem mais nada. Tem mais nada. Não. Muita coisa de Natal, muita louça, um monte de papel que guardava até... Ela guardava até, tipo, ela pegava o manual. Guardava o manual das coisas que comprava. Não, manual, sabe aquele aviso assim, ah, não sei o que, o aviso do negócio que você compra, que vem dentro da caixa? Ela guardou isso até isso. É, mais nada. E nos pedaços da cama que a gente tirou. É, mas a velhinha foi de arrasta pra cima. Eu acho que ela morreu e ele guardou as coisas dela tudo aqui. Porque a carteira dela só tem coisa até 2012. Quer dizer, até 2016, né? Pra ser mais exato. 16 e 17. Mas, convenhamos que ela era rica, né? Tem coisa da Swarovski.
Cheguei, gente. Fui o mais rápido que eu pude, tá? Que fique bem claro. Mas parece que eles já terminaram ali de fazer tudo. Já estão zerando o storage. Eu cheguei com o lanchinho mesmo. Mas deu bom porque, tipo assim, o Leco, ele gosta pra caramba desse negócio. E eu tinha combinado de fazer com ele bastante storage, só que acabou não dando, né? Porque a gente foi pra Vegas e tal, e não achamos nada bom. Olha ele. Tô cheirando o storage. Que tem medo? Comida e água. O cheiro tá bom. Finalizou? Ainda não, a gente não sabia o que fazer, porque, tipo, tem isso aqui, tudo louça, tá ligado? Eu tô achando que a mãe dele morreu. Ah, foi de arrasto pra cima. E ele guardou as coisas dela aqui, porque tem muita louça antiga, tem muita coisa de dela, sabe? Tadinha. Quer okay, jogar? Ó, trouxe pra vocês aqui álcool em gel pra coisa mais. Ainda bem que tinha banheiro ali, tinha até sabãozinho. É, dá pra lavar a mão lá, mas... Já lavei, já. Aí, ó, trouxe água pra vocês que precisam beber. Precisa hidratar. Segura aí. Obrigado. Tem água. Pra você também, Leco. Obrigado. Tá nada pro Cristo, porque eu não bebo. Aí, o que que eu fiz aqui, ó? Esse lanche aqui é o seu, Portuga, que tem um monte de coisa. Dois. Esse é o meu. E o outro é? Três. Esse é o seu. Eu comprei um só com carne e queijo, caso você não quisesse comer. Uhum. Ah, mas pra quem já comeu até agora, mais um lanche não faria diferença. E depois não vai comer depois, né? Ah, vou, né? Tem outro aqui com carne e queijo, caso você queira. Eu tinha comprado com tudo pra você, mas... Eu acho que não é esse aqui, não. Esse aqui tá com... Mas eu acho esse... Obrigado. Esse tá com bacon, tomate, é isso mesmo? É isso mesmo. Tá valendo, valeu. Ah, tá. É esse aqui mesmo? Qual que é o seu? Qualquer um. O meu é igual. O meu é carne e queijo também. Ah, então beleza. Todos devidamente alimentados. Legal que ninguém respondeu, tá todo mundo comendo. Sim. Tá feliz, Portuga? Uhum. Mas cadê o outro? Ele já comeu. Caramba. Vamos finalizar o trabalho, né? Bora. E aí, matou a vontade? Eu obriguei a mais. Não tem outro aí, não? Não vai dar tempo. Você quer ir embora? Não, não é embora. É passagem comprada, né? Ah, só mudar? Um dia. Aí ele pega o storage essa semana. Ele tá aberto o tempo que eu tava aqui, né? Eu acho que o Leco devia adiar um pouquinho a passagem dele pra ele ir pra Nova York com nós. Não, lá vai estar frio, deixa quieto. Ah, mas pouca coisa, o moletom já resolve. Lá não vai ter que ir na Flanders Fitness, né? Vai. A Flanders Fitness lá é boa. É? Não, não é ruim não. O problema é que eles bateram os pés. Eu tô ferrado. É, eu não lembro se eu não bati ou se eu bateu alguma coisa e eles não falaram nada. Ou se não tinha isso na época. Storage concluído com sucesso. Parece que tem pouco, né, quando a gente olha abrindo por lá, mas na verdade não tem. Olha o caminhão, como que tá a situação dele. O Chris tá descendo com outro carrinho, mas ele já tá totalmente vazio e a gente conseguiu finalizar um storage de caixa. É que eu tô perdendo medo, tá, gente? Então agora eu fico mais tempo ali. Se alguém vier reclamar da gente gravar, a gente coloca no caminhão e vai embora e faz em casa. Tô perdendo medo. Essa é a realidade. Então, deu certo. Indo embora agora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!